Esse aqui é o Felipe com mais um vídeo aqui no canal. Vou jogar Capture the Flag. Um tempinho que não cruzo esse minigame. Só dois vídeos aí no canal de Capture the Flag, que foi lá no início que esse canal, tá? Então bora lá. Pra quem que não sabe como funciona esse minigame, é tipo um pique-panteira. Que muitas sensações vão nas suas próprias infâncias. Principalmente aulas de educação física nas escolas, galera. Então, aqui no Minecraft é a mesma coisa, é um peito pandeira, mas o nome é Capture the Flag. Porque flag é pantera em inglês. Eu posso fazer uma live stream de Capture the Flag se vocês coparem, tá? Bom, até que eu curto esse minigame, falando na verdade. Aqui um não foi pra mim, mas beleza. Eu acho que o meu time se perdeu agora. Aí pulou. Merda. Não tem como passar. Desse. Pegar de novo, então eu vou fazer uma fantasia e pegar o que se me assusta. Acho que eu vou pegar. E ali não é. Pegar uma bandeira com açúcar.
Tá bom. Meu time ganhou. Cê, vamos pra próxima. Droga. Brincadeirinha. Ai não, o cara é hack, que vai tomar no cu. Então eu vou terminar esse vídeo por aqui, só foi mesmo um retorno com o minigame. Falou e fui.